Yo, Zaunitas! Bem-vindos ao laboratório, muito bem-vindos ao relatório emergencial. Hoje eu quero conversar com vocês sobre as skins FPX, porque é o que aparenta, estamos no final dessa novela. Vamos fazer um recap aqui. Bom, os jogadores que venceram o Campeonato Mundial do League of Legends do ano passado foram da FunPlus Phoenix, que no caso a sigla é FPX, e eles escolheram 5 skins de campeões que estariam sendo lançadas no League of Legends esse ano para comemorar a vitória do ano passado. E o que acontece é que, como no primeiro dia eles já tinham revelado isso, a Riot, ela criou uma nova regra onde eles escolheriam 3 personagens e a Riot faria a escolha final. A Riot decidiria quais seriam os campeões. Talvez para evitar, por exemplo, que a Kai'Sa recebesse 50 mil skins competitivas, até porque a Kai'Sa, ela foi escolhida por um dos jogadores para ter skin. E também teve uma skin repetida do Rakan, alguma coisa assim, não lembro, mas tinha algumas coisas assim. Bom, de qualquer maneira, a Riot criou essa regra, muitas pessoas ficaram frustradas, principalmente os jogadores, eu imagino, porque os jogadores, eles têm que escolher o personagem, né, clã? Imagina só, a Riot fala pra você, ah, fala aí o campeão que você quer que ganhe. Eu falo, ah, eu quero que seja o Malphite. Aí ele fala, não, Malphite não, vai, escolhe outro. Aí você escolhe, ah, tá bom, eu quero o Mestre, não, Mestre não. Aí você fala, eu quero Irelia, tá bom, Irelia já teve, então vai ter mais uma. É meio injusto, né, clã? Mas de qualquer maneira, bom, o Doinbee, que foi o mid laner campeão do ano passado, na stream dele lá na China, ele revelou quais foram as skins escolhidas definitivamente por eles e pela Riot também. Então vamos lá, clã. Gangplank na rota topo, Lee Sin na selva, Malphite na rota meio, Vayne e Thresh na bot lane. Sendo que o Lee Sin, a Vayne e o Thresh são 3 personagens que já tem skin e eles vão estar recebendo mais uma skin especial. O Gangplank é a primeira vez que ele recebe uma skin competitiva e o Malphite, ele tava merecendo uma skin há muito tempo. E é triste que o Malphite, ele precisa ser escolhido por um dos jogadores profissionais para estar recebendo skin, né? As dúvidas eram se ia sair Malphite ou se ia sair Nautilus, né? Porque o Doinbee, ele jogou muito bem de Nautilus durante as partidas do ano final. E inclusive, ele disse que ia decidir esse personagem na stream dele. Só que, no final das contas, acabou que ele foi pela escolha da esposa dele. A esposa dele gosta muito do Malphite, ela é main Malphite. E ele escolheu o Malphite porque ele jogou com o Malphite e também porque era o personagem favorito dela. Então, o Malphite em homenagem a ela. O Lee Sin em homenagem ao caçador que jogou muito bem de Lee Sin. O Gangplank em homenagem ao Gangplank da Rota Top que jogou muito bem, de verdade. Vayne e Thresh são 2 personagens novos, mudaram a escolha da bot lane. Mas fora isso, essas são as escolhas oficiais, tá bom? É, a Riot ainda não bateu o martelo, não sei dizer pra vocês se vai pro jogo dessa forma. Mas pelo que o Doinbee disse, é basicamente um vazamento, né? Ele discutiu lá com a Riot já gravou com eles, já tá tudo certo, já estão fazendo os conceitos. E demora, né, pra fazer as skins, então provavelmente já deve estar no planejamento inicial ou até mesmo na fase de conceitual, onde eles desenham as skins, onde eles preparam como vai funcionar e tudo, preparam também as animações, porque de uns tempos pra cá a Riot começou a adicionar movimentações dos próprios jogadores, então ela captura os movimentos, né, e coloca esses movimentos dos jogadores dentro do jogo nas suas animações, então eles são imortalizados. E bom, a gente pode esperar uma temática parecida com a temática do Mundial do ano passado, que é grega, com mármore e coisa do tipo. Então pode ter certeza que a gente vai ter skins baseadas nesse conceito, né, dourado, branco. Ano retrasado, na verdade, foi que a IG venceu. Eles colocaram as cores da IG, que era branco e preto, e agora a gente tem a FPX, que é vermelha. Então, provavelmente, a gente vai ter detalhes de mármore, no caso, e também detalhes de vermelho nas skins. Não sei muito dizer como vai ser essas skins para vocês, mas tô animado para ver elas em game, principalmente porque a gente vai ter uma nova skin pro Malphite, e o Malphite merece muito uma skin depois de milhares de anos, né? E você que tá querendo tanto uma skin pro Skindred, bom, torça para que o campeão mundial de League of Legends esse ano, ele joga de Kindred e ele escolhe os personagens pra tá recebendo a skin feita pela Riot, né? Lembrando que a Riot ainda não oficializou isso, mas a Doinbee basicamente vazou, então não sei dizer com 100% de certeza se vão ser essas mesmo, tá? Mas é praticamente correto já dizer que vai ser isso mesmo, beleza, clã? Bom, muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui, você é uma pessoa maravilhosa, um grande beijo, um grande abraço e a gente se vê depois.